said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. That open door, show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and olá, amigos do canal Multi César. O voo de hoje é na cidade de Araçoiaba da Serra, sobre o famoso castelo do Padre Pieroni. Padre André Pieroni Sobrinho residia em Sorocaba e ia de ônibus para Araçoiaba da Serra para edificar um sonho de levantar um castelo, sonho esse que se assemelha ao ditado "a fé move montanhas". E neste caso, moveu pedras. O padre trabalhou por 5 anos nessa construção, trabalhando sozinho de sol a sol e assentando pedra a pedra, as quais eram trazidas da Floresta Nacional de Ipanema, da cidade vizinha de Iperó. Em suas viagens, ia de batina e chapéu e logo sendo identificado como padre por aqueles que o avistavam. Um amigo chamado Aldo Vanucci escreveu um livro chamado Um Padre Diferente, tratando da vida de Pieroni, que era um grande sonhador. Segundo Vanucci, o castelo foi o projeto final de sua vida, que era irreverente e não agradava a todos na sua congregação. Padre Pieroni morreu aos 63 anos de idade em março de 1972, na Santa Casa de Sorocaba, vítima de um câncer. O castelo do Padre Pieroni, localizado no bairro Lagoinha, próximo ao centro da cidade, atualmente é procurado para ensaios de fotos e conta com um cenário digno de conto de fadas. Uma área pantanosa no entorno, ponte elevadiça, torres, escadas em caracol e até um calabouço. Por dentro, a construção está vazia, apenas com algumas pedras que ficaram de fora do alicerce, e além do tempo que danificou as janelas de madeira, é possível perceber marcas de pichação. Segundo Aldo Vanucci, pela doença que sofria, André não pôde dar os toques finais na obra.
Pieroni, que chegou a ser vigário de Araçoiaba da Serra, não era um padre comum, segundo Aldo. Ele contou que o amigo com quem estudou no seminário sempre trabalhou fora da sacristia, fumava, e nos anos 50 e 60 ele também não agradava os católicos, porque entrava em bares, conversava com pessoas diferentes, e por aí vai. O curioso é que, nesta história, André Pieroni parece não ser o único padre diferente. O autor do livro, lançado em maio deste ano, Aldo Vanucci, hoje com 90 anos, conheceu o descendente de italianos durante o seminário, mas aos 45 anos pediu dispensa da função do Vaticano para se casar. E esse foi o voo de hoje. Deixamos a todos vocês o nosso muito obrigado. Curta esse vídeo, compartilhe, deixe aí o seu comentário. E se quiser ajudar o canal, clique em valeu. Contamos com a sua colaboração. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.